os custos de manutenção de um HB20, eles são baixos comparados com outros carros da concorrência. Tanto manutenção quanto cesta de peças, as revisões, o consumo do carro, que é muito bom. E um carro com 5 anos de garantia também te dá uma segurança com relação a essa questão.